Galera, se mais um programa do Let's Go Right aqui, a gente descobrindo a festa aqui que tá rolando no Shoptime. E eu tô aqui com a Mari Lúcia. Eu tinha errado o nome dela, mas agora acertei. Uma coisa de rock and roll, estão levantando a onda. Outra história nessa rua, 413. E ela tem umas palavrinhas para falar para vocês. Vamos lá. É aí, pessoal. Nós estamos criando aqui o ponto do rock and roll. Não é nem resgatando, na verdade. Nós estamos trazendo de volta banda de rock and roll. Estamos abertos a sugestões. Aqui é a Casa do Rock e futuramente será a rua Rock Street. E aí a galera pode chegar, comida, bebida, da melhor qualidade. No Left to Right Rock Brasília.